Começo o vídeo de hoje mandando um salve especial para minha amiga Mari, do canal Mari Você. Eu fiquei muito feliz com o teu comentário, Mari, muito feliz. Cara, achei aquele comentário top. A hora que eu li que você toma café da manhã junto comigo todos os dias, você me enviou um presente gigantesco. Muito obrigado, fiquei muito feliz com o teu comentário. Vamos começar o vídeo de hoje, pessoal, dizendo o seguinte. Algumas pessoas vão considerar o vídeo de hoje como uma provocação. E muita gente vai dizer que eu vou perder amigos e vou perder inscritos. Olha a minha situação. Depois que eu tive filho e mulher, pessoal, eu fiquei muito emotivo para algumas questões femininas. Principalmente quando eu vejo mulheres alçando cargos, né, de chefia, de poder, eu fico muito emocionado com isso. E eu tento ensinar a minha filha que ela tem a possibilidade de ser o que ela bem entender na vida dela, seja aqui no Brasil ou em qualquer lugar do mundo. Ela pode chegar ao posto que ela bem entender. É, e aqui no Brasil, principalmente, depois que nós tivemos a primeira mulher eleita presidenta do Brasil, a nossa amiga presidenta Dilma. E eu estava assistindo, vocês sabem que eu estou assistindo uma minissérie, né? Uma minissérie não, uma série. Estou na sétima temporada daquela série Scandal, e hoje eu assisti o 11º episódio. E hoje eu fiquei emocionado, fiquei emotivo pra caramba. Nessa 11ª temporada, a presidenta dos Estados Unidos é uma mulher. Lá, ainda na ficção. Aqui no Brasil, na vida real, nós já tivemos, pelo menos por um mandato e meio, né? E a chefe de gabinete dessa presidenta, no episódio de hoje, renuncia. É uma cena muito emocionante. E aquilo me fez lembrar do impeachment da presidenta Dilma. Né? Eu odeio falar de política, odeio, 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 odeio falar de política, mas eu quero falar um pouquinho para vocês daquilo que eu vejo todos os dias numa cidade que depende das atividades da agropecuária, da agroindústria, tá? Então veja só junto comigo. Nos últimos dias, muita gente perdeu o emprego. Aqui na minha região, muita gente perdeu o emprego, principalmente pessoas que trabalhavam na agroindústria, né? Sim, na agropecuária. Bastante pessoas, algumas pessoas perderam o emprego. E nos últimos dias, pessoas que mantêm em suas propriedades granjas de frango estão assustadíssimas, pensando em reduzir a sua produção ao máximo. Em razão das ações, né, do presidente, do atual presidente do Brasil, que tem optado em abandonar a neutralidade naquela região do Oriente Médio. Os principais importadores de frango são os países muçulmanos, e quando ele adota essa postura, né, que ele tem adotado, uma postura simplesmente ideológica, política, que nada tem de fé ou de religiosidade em si, o que ele faz? Ele joga, né? Ele joga os trabalhadores da agropecuária barranco abaixo. Mas tudo bem. Isso é o que eu estou vendo aqui na minha localidade. O desemprego comendo solto, a violência se multiplicando, pessoal, a cada dia. Principalmente quem mora nas regiões mais afastadas da cidade. Não existe nenhuma forma de policiamento, não existe nenhuma forma de prevenção. A situação está crítica. E sabe, pessoal, as pessoas não comparam as coisas, as pessoas vão por aquilo que a grande mídia fala, né? A Globo fala, não sei quem fala. Eu quero convidar você a fazer um exercício rapidinho no Google. Dá uma olhadinha na taxa de crescimento do Brasil no último trimestre em que a presidenta Dilma era efetivamente presidenta do Brasil, e compara a taxa de crescimento prevista para o Brasil para o ano nesse primeiro trimestre. A nossa taxa,
era praticamente, era quase o dobro em relação a essa. No primeiro trimestre, esse governo que está aí produziu mais de 1 milhão de desempregados. E o presidente apareceu na televisão dizendo que a culpa é da metodologia de contar desempregados. A mesma metodologia que era utilizada à época da presidenta Dilma. Compara lá o último trimestre com esse trimestre, né? As coisas não vão bem, pessoal. As coisas não vão bem. Se você se arrependeu, não sei, ou se você tem sido convencido a acreditar naquilo que eles dizem, que você vai precisar trabalhar mais 11, mais 15, mais 20 anos, ou nem sequer se aposentar, boa sorte, né? O nosso Brasil é feito de pessoas, das ideias das pessoas, né? São pessoas que têm ideias e eles vendem ideias, eles vendem os seus peixes. E quem acredita acaba pagando a conta aí, né? Então é isso, pessoal. Eu queria só dividir essa indignação, né? Essa tristeza, essa situação em que eu tô vendo as pessoas, não tô vendo na televisão, não. Eu tô vendo pessoas perto de mim. Tô vendo pessoas desalentadas. Desalentadas são aquelas pessoas que já cansaram de procurar emprego. Cansaram. Primeiro que na minha região não tem. Eu não sei qual é o sistema de poder que opera aqui, que impede a vinda de indústrias, de grandes lojas, não sei. Mas essas pessoas saem daqui para outros centros, né? E essas pessoas não têm encontrado. Essas pessoas têm estudado, têm se formado, têm conquistado seu diploma, muitas vezes viajando horas para ir até a faculdade, horas para voltar até aqui. E essas pessoas já entraram num padrão de desemprego que a galera chama por aí de desalento. Que é aquela situação em que a pessoa para de procurar. Ela prefere começar a ajudar em casa, lavar uma roupa, fazer uma faxina, dormir até mais tarde. A sua condição de saúde começa a se debilitar, a renda familiar começa a se deteriorar. E assim a gente está vivendo, aqui onde eu estou. Eu não sei aí na tua cidade, eu não sei onde você está. Mas uma coisa as pessoas podem fazer, sabe? Ui, não considere esse vídeo sobre política, sobre nada. Mas force um pouquinho a tua memória. Tente lembrar. Tente lembrar de quem você votou para deputado e senador. Procure no Google. Manda um e-mailzinho. Fale aquilo que você espera. Fale aquilo que você está vivendo. Conte um pouquinho da tua vida para essas pessoas. Hoje, existe um projeto de interesse da minha categoria profissional de trabalho, que foi votado hoje, e nós havíamos recebido uma recomendação, enquanto profissionais dessa categoria, para entrar em contato com um senador da República. Cara, eu fiquei surpreso. Chama. Putz, tem um nome difícil, o senador aqui do Paraná. Acho que chama Oriovisto. Oriovisto, cara. E eu mandei o e-mail, né, um e-mail padrão solicitando a avaliação do tal projeto, tal e coisa. Para minha surpresa, pessoal, pouco tempo depois eu recebi a resposta. E fiquei contente por ter recebido a resposta. Uma resposta vazia, uma resposta provavelmente automática, mas que alguma coisa chegou lá, chegou, né? E eu acho que esse tipo de coisa não custa. Não custa, eles não estão lá só para tirar nosso sangue, né? Só para extrair as nossas forças e matar a gente de tristeza, infelicidade, pobreza, miséria, depressão, subalternização, submissão, violência de todo tipo e forma nas condições de trabalho que oferecem para a gente. Não, não. Estão lá para receber um e-mail, não é ofensivo. Dá para mandar um e-mailzinho dizendo: ó, fulano, minha situação é assim, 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 assado. Dá para pensar nisso? Olha, fulano, eu tenho dois, três desempregados. Ó, fulano, eu ia me aposentar daqui 2, 3 anos, trabalho desde os 14 anos de idade. Quanta gente trabalha, principalmente aqui na minha região, açougue, frigorífico, outras situações, operador de máquina, pessoas que trabalham às vezes desde os 14 anos de idade.
sabe? Já estão agora com quase 55 anos pedindo arrego, já não aguentam mais, completamente doentes, adoecidos por trabalhar em condições muitas vezes subhumanas, fazendo calcetador de pedras, né? Eu acho que é isso. Calcetagem, que fazem aquelas calçadas, sabe? Com pedrinha. Pessoas que às vezes trabalham há 30, 35, 36, 37 anos e ainda tem mais 7, 8, 10, 12, 15, 18 anos para se aposentar. Vão se aposentar com quase 50 anos trabalhados. E veja, daqui 4 anos, o senhor presidente vai reajustar ainda, né? De 65, vai para 66, para 69, 74. E aí algum grupo, né? Mas é que o interesse não é na gente, né? O interesse não é naquilo que a gente vive. O interesse é no quanto eles vão faturar, as suas indústrias, as suas empresas. Eu não sei. Eu acho tão legal essa ideia de pegar o celular e mandar um recado pessoal, né? Eu sei que tenho quatro madame que me assiste. Tem quatro madame que me assiste. Quatro madame e uma eleita. Sei que tem, né? Vamos tentar manter um contato um pouquinho mais íntimo com essa gente. Põe lá no Google contato deputado fulano de tal, contato senador fulano de tal. Conte um pouquinho da tua história, fale um pouquinho o que você quer. Lembre para esse sujeito que ele é teu representante, né? E para ele não votar movido pelos interesses de um ou de outro, mas que se mova por aqueles que deram o seu voto para ele. Ai, como é feio isso, né? Eles votam movidos pelo interesse do presidente, pelo interesse dos articuladores políticos. Mas estão se lixando para as suas bases, para quem votou neles, né? Eu desejo do fundo do coração que espiritualmente, sobre a vida, sobre a família e sobre os filhos, do fundo do coração, de todos eles, se dê absolutamente as mesmas coisas que eles causarem a cada um de nós. E que os efeitos das coisas que eles fizerem recaiam sobre seus filhos e sobre seus netos, e eles têm a oportunidade de assistir a tudo isso. Eu tenho plena convicção que eles desejam e realizarão coisas boas, por isso eu desejo isso, né? Que essas energias boas e prósperas cheguem a cada um e a cada uma deles. É isso aí. Ai, é muita revolta para um dia só. Tchau.